reunia dessa forma aqui. Atenção! Cada pódio, porque vai ter pódio, não deixa o cara subir sem barulho, porra! Aplaude o cara! Aplaude o cara! Cada pódio, aplaude o cara! Não deixa o cara subir sem aplauso! Cada chegada! Cada chegada! Aplaude o novo futbolista! Nesse momento, quem está patrocinado vai poder ser o seu patrocinador. Já fizemos uma boa hoje, cada um com a nossa camisa. Agora vamos para o nosso patrocinado. Mas vamos para o nosso. Pessoal, vocês só vão voltar na mesma pista até o prolongamento. Do prolongamento você já passa pro lado de cá pra chegada, ok? Todo mundo, a maioria que já fez o percurso sabe como é que é, tá bom? Eu só quero um pouco de paciência aqui na largada. Galera, vamos rezar o Pai Nosso aí agora, beleza? Que Deus proteja todo mundo, tá bom? Aqui é uma corrida que foi com muito esforço que a gente fez. A gente não estava pretendendo fazer essa corrida agora. Geralmente essa corrida sempre é em dezembro. Mas em dezembro, se Deus quiser, tem coisa melhor para vocês, beleza? Show de bola! Pai Nosso que está no céu, santificado seja teu nome. Venha a teu reino, seja feita a tua vontade, aqui na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação. Livre todos do mal. Proteja. Deus, amém. Show, galera! Vamos pra cima, meu time! Olha, já vai dar largada, hein? E essa largada conta aí com todos os nossos patrocinadores. Tem a Clínica Diagnóstico, tem a Unimed Teresina, a SN Ambiental, Jacaúna Móveis, também a Gráfica Melo, tem a UBSCAR, também um dos nossos patrocinadores, a PHB Drones, tem o Lojão Brito Baby, Companhia da Saúde, também tem a Alternativa, um dos nossos patrocinadores, a... 3, 2, 1, vai, PHB Rio!